presença do Sr. Vereador Fernando Nogueira, também Vice-Presidente da Câmara Municipal, para fazer entrega de uma lembrança da respectiva fita ao rancho folclórico de Sambiães. Fazer a entrega da lembrança e da fita ao rancho folclórico de Paredes de Coura. E seguidamente, a senhora vereadora Sandra Pontedeira vai fazer o favor de entregar a lembrança e a fita ao rancho etnográfico de Reboreira. Chamamos agora o Sr. Presidente da Junta de Freguesia de Reboreira, o Sr. Lourenço, para fazer a entrega do respectivo galardão e da fita e da lembrança ao rancho de Ponta Barca, Passo Vedro Magalhães. Chamamos ao palco agora o Sr. Presidente, aliás, já está em palco, o Sr. Presidente da Junta de Freguesia de Paredes de Coura, para fazer a entrega da respectiva lembrança e da fita ao rancho folclórico de Ganfeia. Seguidamente, é a senhora vereadora da Câmara Municipal, Paredes de Coura, que vai fazer a entrega dos respectivos, da lembrança e do respectivo galardão, ao rancho etnográfico de Vila Praia de Ancra. Segue-se a vez agora do Sr. António Fernandes, diretor do Rancho Folclórico de Reboreira, para fazer a entrega da respectiva fita e da lembrança ao Grupo São Paulo de Viana do Castelo, Barroselas. E agora é a minha vez de entregar a lembrança aqui este grupo que vem de Monção, uma terra de grandes tradições folclóricas também, que vem de Pinheiros, Monção.
E posto isto, vamos dar início então a este 22º Festival de Folclore do Alto Minho. Muito obrigado a todos.